Vereadores aprovaram na última sessão do ano do Legislativo o reajuste do valor do IPTU de Tapes. Agora o valor está reajustado conforme o valor padrão municipal, o VPM, calculado com base no IGPM, que é de 10,69%, proposto pelo projeto de lei número 054 de 2015. Antes de votar o projeto, os vereadores votaram uma alteração no projeto que aplica no ano de 2016 a correção de 10,69% de IGPM sobre o IPTU e não mais fixa o valor de R$ 380,35 como valor padrão municipal. A alteração servirá para fins de cálculo do imposto, taxas, contribuições de melhoria e demais tributos municipais com base no VPM. A alteração e o projeto foram aprovados por unanimidade pelos vereadores.